Hoje tem 3 caixas enormes só de Empório São João da Natura. Vamos ver? Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam muito bem-vindos ao canal para mais um vídeo de abertura de caixas da Natura. Hoje a gente tem Outlet Empório São João, não é? Tá lá como São João da Natura. Um monte de produtos, gente. Eu acho que eu peguei no primeiro dia, não sei, mas tinha quase tudo, eu peguei muita coisa. Aí depois eles colocaram mais coisa, em outro dia eu pedi mais coisa que ainda vai chegar. Hoje são 3 caixas, eu já vi lá que depois vão vir 2 caixas. Quando vier aí, eu acho que amanhã deve chegar. Eu gravo pra vocês e vai aí na sequência, vai daqui uns dias aqui no canal, tá? Antes, quero pedir, por favor, quem estiver assistindo, se não for inscrito, inscreve no canal. Aperta aqui o botãozinho do sininho, né? O sininho aqui pra receber os próximos vídeos. Dá um joinha se puder, gente. Comenta e tamo junto. Mais uma coisinha. Antes de... O vídeo vai ficar com 3 horas, não liguem, estejam preparados. Mais uma coisinha. Ó, tá um frio de 10 graus aqui hoje, tá? 10 graus, tava deitada nas cobertas quando chegou esse pedido. Eu só coloquei, tirei a blusa de pijama, coloquei uma outra blusa aqui, gente. Essas coisas eu falo no vlog, tô falando aqui no vídeo, tá? E só passei um batonzinho, não fiz mais nada. Mas esse batonzinho me chamou atenção. Que eu falei, eu vou falar pro pessoal quando eu for gravar o vídeo. É o batonzinho da Aquarela, gente, que não existe mais. Hip Aquarela, porque Natura fez isso, gente. A melhor linha de maquiagem que tinha na Natura era da Aquarela. Então, esse batom que vocês vão ver aí no vídeo é da Aquarela, já vencido há 2 anos. Sim, gente, está vencido, estou usando. Eu percebi, eu olhei e falei, vou lá falar, pessoal, deixa eu ver a validade. 2021, alguma coisa de 2021 aqui, tem que pegar a lupa. Mas, gente, eu lembro que eu amava esse batom e... vou usar, gente, ele não tem cheiro nenhum. Tem alguns da Natura, tá? Da linha Uni e tal. Acho que fáceis também, que não tão vencido e tem um cheiro tão ruim assim. Esse aqui, ó, tanto tempo eu usei tanto, tá aqui inteirinho. Tem cheiro nenhum, tô usando. A única coisa é que ele é bem seco, ele é mate, ele tá bem seco. Talvez eu falando nesse vídeo, depois ele vai ficar, eu acho que vai... O lábio tem que estar bem hidratado pra não... queria assim ficar, sabe quando o batom é seco, que queria assim algumas linhazinhas, umas coisinhas assim, gente. Hoje, um dia que eu falei pra vocês, de manhã até de noite, a média da temperatura foram 11 graus, porque fez 10 e 12 foi a máxima. Então tá. Foi só uma pequena observação para um vídeo que já vai ser grande, então eu vou lá pegar a primeira caixa que tá lá na cozinha e já volto, vamos lá. Gente do céu, a caixa fechada já tava com um cheiro maravilhoso, juro pra vocês. Olha isso. Não aguento não, gente. É muita coisa boa aqui, gente. Se prepara. Olha, o que eu sinto quando eu vou fazer esses pedidos lá da Natura de São João... Não, São João não. De Empório da Natura, Outlet, essas coisas. Eu sinto que a gente faz uma corrida contra o tempo, que a gente não sabe se tá tudo acabando, você vai clicar, não vai ter. Você fica naquela euforia e vai meio que pedindo sem muito planejamento. Pelo menos comigo é assim, tá? Não gostaria que fosse assim. Mas é meio assim que eu faço. Aí depois eu penso, tal coisa eu podia ter pego mais, tal coisa eu podia ter pego bem menos, não sei o que, não sei o que. Mas é assim que acontece, tá? Então eu vou mostrar pra vocês tudo que eu pedi, que foram muitas coisas, tá, gente? Se preparem. Ó, olha só o que tava lá no Outlet de São João. Caixa de sabonete com 5 unidades, carambola e mandarina. Gente, eu amo isso aqui. Delícia. É aquele sabonete amarelinho, coisa mais linda pra kit também, tá? Ele é maravilhoso, gente, maravilhoso. Eu vou abrir aqui um pra quem não conhece. Porque eu vou abrir mesmo, vou montar kit e eu deixo esse meio de ladinho, que eu pedi muitas caixas, tá? Olha, gente, pra quem não conhece, olha a cor desse sabonete. Olha que coisa mais linda, gente. Tira, você pode... Gente, eu não sabia que atrás ele era escrito assim. Que lindo!
Gente, eu não sabia. Eu nunca tinha aberto uma caixa desse do grandão. Só tô abrindo agora, porque o outro está anunciado como kit, né? O que eu tinha pedido, eu não tinha aberto. Que lindo! Sorte, carinho, feliz dia, boas vibrações, suerte. Amei mais ainda. Nossa, lindo. Então esse aqui vem assim, coisa mais linda. Então tá. Se eu empolgar assim com cada item, vocês estão perdidos. Mas ó, pedi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu acho que tem mais, mas a gente vai ver nas próximas caixas. Não tenho certeza também, porque eu esqueci tudo que eu pedi, tá? Temos aqui Romã e Flor de Amora. Olha só, um hidratante aqui de 200 ml, gente. Dessa fragrância super diferente. Olha que coisa mais linda. Esse aqui eu só tenho com creme de mãos aqui. Então dá até pra fazer kit. Esse aqui eu pedi 2. Deixa eu deixar aqui. Sabonete avulso aqui do Crisca, gente. Sabonete aqui do Crisca. Então, maravilhoso. Aqui vermelhinho eu pedi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? Tem 10 aqui dentro da caixa, nem vou tirar pra mostrar pra vocês, mas são 10. Deixa eu só tirar, ver se tem alguma amostrinha embaixo, ó, porque eu vi que tinha uma aparecendo. Uma de ameixa e flor de baunilha aqui. E mais aqui pra cima, mas então são 3, tá? Que cheiro delicioso essa caixa. Eu acho que é graças a isso aqui, ó. O sabonete massageador de maracujá. Ecos maracujá. Gente, desde que eu comecei na Natura, não tem outra. Se a caixa tá cheirando, você dá uma olhada se tem algum produto de Ecos na caixa, tá? Não dá outra. Ecos, sabonete Ecos, campeão de cheiro. Esse aqui é o massageador, vem na caixinha, gente, que legal, né? Eu achei que ia vir no envelopinho, vem na caixinha, ó. Esse aqui eu pedi 5. Não me pergunte por que eu pedi 5 ou por que eu pedi 10 de um, 12 do outro. Igual eu falei pra vocês, a gente ia lá e incluindo valor tanto, você inclui mais, valor tanto, você inclui menos, meio sem muito planejamento, sem saber o que vem de mais. Pelo menos eu, tá? Tô falando de mim, gente, de mim. Eu sei que tem gente que é muito mais ligeira que eu, assim, pra fazer as coisas. Eu fui desse jeito, meio que na louca, tá? Ó, tem mais um aqui do Romã e Flor de Amora, então foram 3 que eu peguei, ó. 3, tá? Veio uma amostrinha, 3 amostrinhas do Ilia completa, gente. Esse daqui azulzinho. Não lembro se foi resgate de pontos ou se veio, ou se eu comprei, não lembro. Mas não faz assim diferença, né, pra quem tá vendo. Aí, gente, o capim-limão e o hortelã. Caixinha com 2 unidades, peguei várias também. Aqui tem 6, tá? Nessa caixa tem 6, ó. Esse aqui, gente, é um sabonete verdinho, que eu acho muito legal também pra montar kit. Esse aqui eu não vou abrir, porque esse aqui eu tenho das caixas maiores, assim, né? Mas é meio verdinho, não verde, amarelo esverdeado, tá? Esse aqui, dessa cor mesmo, ó, tá? Eu falo assim, cor... Tem 7, eu falei que tinha 6, mas tem 7, tá? Tinha mais uma aqui, ó. 4, 5, 6, 7. Eu falo da cor porque eu não sei as meninas que montam kit. Igual, eu sempre penso na cor quando penso em kit, né? A gente vê o que mais combina. Aí, gente, entrou lá também nesse São João o Storax, o Ecos Storax. Como saiu aí alguns na Shopee esses últimos tempos, acho que saiu 4, né? Aí eu peguei mais 2. Pelo menos mais 2 aqui que tá nessa primeira caixa, tá? Pra repor estoque esse aqui. Maravilha, gente, do Empório ainda, né?
Ó, então nessa primeira caixa foi isso. Eu vou lá pegar a segunda. Segunda caixa aberta, gente. Ai, não vou lembrar mais quantos que tinha na primeira lá pra gente contar, mas eu falo quantas mais tem nessa aqui. Tem as coisas que eu tô vendo que tá repetindo aqui, tá? Sei que eu peguei muita coisa de algumas coisas. Olha, o Rolon de Flor de Lis. Nossa, eu não vi a validade, né? 12 de 24 esse. Esse aqui é que eu tava meio preocupada com a validade. As outras coisas não lembrei de olhar não, né? Mas já foi, né, gente? Depois qualquer coisa põe aí. Ó, esse aqui eu pedi 3 Rolons. Gente, eu pedi muito lencinho. Muito lencinho. Deve estar mais lá na outra. Deixa eu ver a validade. 10 de 24. Lencinho com 16 unidades, gente. O valor, eu nunca vi esse valor antes. Então, esse aqui é único e exclusivamente pra gente montar kit, tá? Validade pra mais 1 ano e meio, mais ou menos. Tá maravilhoso, gente, esse aqui. Porque eu só tinha uns aqui do grandão, mas que já tava pra vencer. Então, esse aqui pra eu incluir lá nos meus kits, pedi muito. E pedi muito no próximo pedido também, tá? Que vocês vão ver ainda, que ainda nem chegou. Veio uma caixinha toda amassadinha, mais a validade de 2025. Ah, do Rolon sem perfume. Nossa, eu tive venda desse aqui na Shopee, eu não tinha em estoque, não sei que fim levou. Mas daí tá aqui. Será que eu pedi mais algum? Podia ter pedido bem mais, né? Era esse aqui que eu tava aguardando essa caixa chegar na data de ontem, que tava previsto pra ontem. Ela tá atrasada. Na Natura nunca acontece isso, né? A outra também tá atrasada agora. Que daí eu teria mandado na Shopee, não chegou. Cancelei o pedido, tá, gente? Mas daí tá aqui, ó. Ah! Uma coisa pra falar pra vocês. Esse aqui entrou dois pontos pra eu resgatar. Eu resgatei nesse aqui, que eu tive a venda e não tinha o produto. Achei que fosse dar tempo quando eu fiz o pedido, tá? Então esse aqui foi resgate de pontos. Aí, gente, tem mais sabonete aqui do Capim Limão e hortelã. Caixinha com 2 sabonetes. Tem mais 5 aqui. Já tinha mais na outra caixa. Tem mais aqui. Não sei quantos que tinha lá, não lembro mais. Sabonete, gente, eu pedi muitas caixas de sabonete, gente, muitas, porque assim, gente, que difícil que é pegar sabonete nesse empório. E essa vez eu tinha tudo à disposição, todos os produtos. Não tinha nenhum produto em falta, gente, nenhum. Aí fiquei louca, enlouqueci, gente. Ó, tem mais esse aqui, do carambola e mandarina. Ih, gente, vamos ver a validade. 4 de 26. Ah! Ó, e pediu Avelã e Cassis. Esse aqui é super bem procurado. Deixa eu ver a validade. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, que validade que é? Ai, 2 de 26. Que susto, achei que era 23 na hora aqui. Não, foi fabricado em 2023, gente. Esse vence em 2026, gente. Avelã e Cassis. Gente, que maravilha! Ó, tem mais. Então, nessa caixa vai ter mais 3 do carambola e mandarina. E tem 1, 2, 3, 4, 5. 5 do Avelã e Cassis, tá? Tá aqui, não vou tirar uma por uma, que tá aqui embaixo na caixa. E agora, mais uma coisa maravilhosa aqui, que é caixa de sabonete de Luna, gente, com 2 unidades aqui de Luna. Olha que coisa mais linda. Pros kits aí, ou a gente tirar e vender cada um aí com perfume de Luna. Vai da escolha de cada um, né? Esse aqui, então, nessa caixa tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, eu acho que eu devo ter pedido isso mesmo. Que maravilha, gente. Eu tô amando esse pedido. Nossa. Ó, veio mais 4 pacotinhos do Ilia Plena. Não, desculpa, Ilia completa, tá? Falei na minha cabeça, Plena é completa. E esse aqui eu devo ter comprado, resgatado, tá? Por aí. Então. Aí,
essencial exclusivo floral, sabonete líquido para o corpo. Olha só, gente, eu vendi tanto desse perfume. Se ele tivesse encalhado ainda, eu poderia fazer um kit, mas como eu não tenho, vou esperar. Vamos ver a validade. 4 de 26, dá pra esperar ele entrar de novo aí na Natura, tem uma promoção, eu vender junto, ou eu vou vendo depois com outro. Olha que lindinho que ele é. Nossa, ele tem umas partículas assim. Lindinho. Então é o sabonete líquido aí do perfume, né? Pra quem acompanha os vlogs de vendas na Shopee, viu que eu vendia todo dia um desses. Do perfume, né? O que mais, gente? Homem Coragem. Del Corporal. Tava lá também no Empório. Peguei 2, 3. Aqui. E pra finalizar essa caixa, 2 Del Corporal do Luna Intenso. Olha que coisa mais linda. Essa embalagem. Olha que lindo, gente. Vamos ver como que é dentro. Ó. A cor. Lindo. Remete bem a cor do perfume mesmo, olha. Amei. Com isso a gente encerra essa caixa. Ela vai pegar a terceira e última. Gente, a última caixa, a terceira. Já viu que tem mais carambola e mandarina, né? Gente, eu acho que no próximo pedido eu pedi mais desse. Não sei não. Empolguei demais, gente. Ó, então nessa caixa aqui vai ter 1, 2, 3, 4, 6, tá? Mais um monte de linha completa. Isso aqui eu comprei alguns sim, outros eu troquei. Temos também o More Online. Isso aqui eu acho que deve... Esse aqui tava lá pra vir. Esse aqui deve vir do... Em algum ciclo aí mais pra frente deve ele voltar. Por isso que eles estão mandando amostrinha, tá? Esse aqui é de mandar. Gente, aí tem aqui mais um monte desses lencinhos. Eu peguei bastante mesmo, acho que peguei 20. Tá? 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14 nessa aqui, tá? Então, eu acho que eu peguei 20, gente. Acredito que 20. Peguei mais alguns na próxima caixa que vocês vão ver quando chegar, né? Porque ainda não recebi. Ó, tem aqui sacolinha da Mimi. Ah, essa aqui também tava lá no... Será que tava no Outlet? Ou eu comprei? Não sei, tem 5 sacolinhas aqui. Agora eu não lembro se eu comprei ou se tava no Outlet. Mas, se eu não me engano, tinha no Outlet também, tá? Mais um Humor Online aqui, a mostrinha. Então veio 2 pacotinhos. Aí peguei muitos desses olhinhos aqui, gente, porque eu tenho madeira em flor aqui. Eu pensei em complementar o kit, porque eu já tenho um kit. Validade 3 de 2025, gente, tá maravilhoso. Ó, olhinho do madeira em flor. Peguei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá? Homem Emocione, eu peguei o quê? 12 de 25. O creme de barbear. Validade final de 2025. Óleo do Luna. Óleo desodorante corporal perfumado do Una. Eu falei Luna? Não, Una, gente. Peguei 1, 2. 2 só. Esse aqui é um pouquinho mais caro, né? Ó. Vamos ver como que ele é. Ah, sim, ó. É padrão dos óleos aí da linha de perfumes da Natura, né? Tanto que eu peguei outros 2 aqui do Essencial, tá? Vamos ver que vai ser igual, vocês vão ver. Ó, 2 óleos aí, ele tem 150 ml. Esse é do Essencial tradicional. Ó, gente, é bem
tradicional da linha, tá? 9 de 24. Esse aqui tá com validade pra menos tempo, né? Mas mais de um ano, né, gente? Então tá bom. Mais um Del do Luna Intenso. Tinha pego quantos lá na outra caixa? 2 ou 3. Então tá aqui pra mais um, tá? E aí, gente, pra finalizar esse pedaço, gente. Adivinha, 2 essenciais masculinos. O de Vanilla. Gente, eu tenho clientes desesperados pelo Oud Pimenta. Por que que não tem o Oud Pimenta? Eu tenho lista de espera pro Oud Pimenta. Natura, volta com o Oud Pimenta, por favor. Faz esse favor pra nós. Validade 4 de 25 esse aqui, tá? Ah, gente, esse aqui tava com o valor mais baixo. Ele tava com o valor, pra vocês terem uma ideia, quem vende aí, valor das imbatíveis do ciclo passado. Porque as imbatíveis agora desse ciclo já tá com o valor mais alto, mais de 100 reais na imbatível, gente. Esse aqui tava mais baixo, tá? Mas não tão mais baixo, mas tava mais baixo. Se é que vocês me entendem, quem vende sabe o valor que tava. Então eu pedi 2. Ah, eu achei que compensou, eu pedi 2, não pedi tantos. 2 foi ótimo. E, gente, se alguém souber quando tiver o Oud Pimenta, me fala. Porque, sério, tem fila de espera aqui. Pra quando voltar o essencial masculino, tá? O masculino do Oud Pimenta. Quando eles foram... Eu tô falando do Pimenta porque eles foram lançados juntos, esse aqui. Vocês lembram que eles foram lançados juntos na mesma campanha? Mas o Oud Pimenta foi aquela vez e não voltou. Esse aqui já voltou. Voltou ano passado em alguma campanha e veio. Só ele. E o Pimenta não voltou mais. E, gente do céu, sério. A procura é grande. Mas é isso aí, então, gente. O pedidão, dão. Foi esse, tá? Espero que vocês tenham gostado. Espero que eu não tenha demorado muito pra mostrar. Me contem se vocês conseguiram pedir alguma coisa que vocês queriam aí. Ó, essa caixa, tudo isso aqui. E em breve tem a próximo pedido que eu fiz, assim, com muitos produtos repetindo esse. E alguns diferentes que apareceram lá nesse São João, tá? Alguns diferentes. Entrou aquela tigela lá do Quer Pra Ver, eu lembro que eu pedi dela. E mais algumas outras coisas diferentes lá. Vocês, quem vende sabe. Aguardem, espero vocês no próximo vídeo e nos próximos vídeos das outras coisas. E também se inscreve no canal. Links das minhas lojas estão aqui na descrição do vídeo. No momento que eu estou gravando este vídeo, minha loja da Shopee está em férias. Mas em breve voltará, tá? Aguardo vocês, então, para mais informações logo assim, quando eu voltar e tal. Eu falo aqui no canal, tá bom, gente? Tem... O que mais que tem? Tem o link do Esporte Digital da Natura, cupom de desconto aqui na descrição do vídeo, gente. Aguardo vocês. Deixa um joinha, deixa um comentário. Fiquem com Deus. Beijos. Obrigada por terem visto até aqui.